Oi, gente! Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um sabão líquido para diluir. Vou ensinar a fazer essa receitinha top aqui no canal. Ele é um sabão para diluir, né? Um sabão super concentrado. Nós vamos pegar 1 litro de sabão do mercado e deixar ele bem potente, bem concentrado mesmo, com pouquíssimos ingredientes, somente 3 ingredientes e a água. Então, pessoal, eu espero que vocês gostem dessa receita. Se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo. Lembrando que esse sabão, pessoal, você pode lavar qualquer tipo de roupa, roupas bem sujas, roupa de roça, toalhas. Então assista o vídeo certinho, todo passo a passo, que eu vou estar falando como vocês vão utilizar esse sabão aí. E se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários do vídeo, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Já deixam seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa receita, para o nosso sabão, para diluir o nosso sabão super concentrado que nós vamos estar fazendo aqui, ó, eu vou utilizar, pessoal, somente 3 ingredientes e a água. E aqui, ó, eu tenho 1 litro de sabão líquido do mercado. Você pode utilizar qualquer sabão líquido, principalmente esses sabões que eles são mais baratos, digamos assim, mais em conta. Você vai deixar ele bem mais forte, você vai pegar um sabão assim, que ele é mais fraco um pouquinho, né? Mais barato. E você vai deixar ele como se fosse um sabão daquele que a gente conhece aí, da marca famosa do mercado. Então, vale muito a pena você fazer essa concentração, você deixar ele bem mais potente para diluir. Aqui, esse produto, ele é indicado para você utilizar 40 ml dele para 5 litros de água. Então, digamos que assim que ele estiver pronto, concentrado, para diluir, você vai utilizar somente 20 ml para os 5 litros de água, ou seja, você vai utilizar metade do que ele manda aí e vai estar economizando bem mais. Então aqui eu vou utilizar 1 litro dessa marca aqui, ó. Não foi um sabão caro, eu paguei R$8 nesse litro aqui na minha cidade. Ele é um sabão de coco, ó, como vocês podem ver, mas pode ser qualquer sabão líquido do mercado, principalmente os sabões mais baratinhos aí. 1 litro dele, 500 ml de vinagre de álcool. O vinagre de álcool, ele é muito bom para você utilizar em produtos de limpeza. Ele é antifungos, antibactérias, totalmente natural. Esse vinagre de álcool, ele é feito basicamente para a limpeza, né? Direcionado para a limpeza. Então aqui eu vou utilizar os 500 ml, que é esse frasco todo. Pode ser qualquer marca, pessoal. Vou tirar o lacre dele aqui. Já tirei o lacrezinho dele aqui, pessoal, tava lacrado, né? Então vou utilizar os 500 ml todo. Lembrando que essa receita você pode dobrar, triplicar, fazer a quantidade que você quiser. 2 colheres de sopa de sal, sal branco de cozinha. Eu sei que vai ter alguém que vai procurar aí nos comentários: ah, posso usar bicarbonato? Você pode utilizar o bicarbonato, sim. Eu vou deixar até um card dele aí em cima para vocês aprenderem a fazer o bicarbonato caseiro, que é muito bom, feito somente com 2 ingredientes. Porém, pessoal, tem uma observação a fazer para quem for utilizar o bicarbonato. O bicarbonato, quando ele entra em contato com o vinagre, ele tem um efeito de ferver. Então, você pode fazer com bicarbonato, sim. Porém, você tem que utilizar um recipiente grande, porque ele vai ferver e vai baixar toda a fervura aí. Então, se você quiser fazer, pode estar fazendo, porém, com essa observação. Já saibam desse detalhe, já coloquem em um vaso grande, em um recipiente grande. E o nosso último ingrediente que todo mundo tem em casa é a água. Aqui eu tenho 500 ml de água, temperatura ambiente, tirado totalmente da torneira. Então já tirem sua água aí e medem diretamente da torneira. E aqui, pessoal, se você utilizar um outro sabão, aqui como eu tô utilizando o de coco, ele já é branco, né? Então eu não vou estar colocando corante, mas se você utilizar um sabão que ele é colorido, você pode estar adicionando um pouquinho
pouquinho de corante para corrigir a cor. Eu vou deixar passando nesse card em cima o link de um corante caseiro que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Então, já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha bacia, ó. Essa bacia minha, ela cabe até 2 litros, então vai dar para fazer tranquilamente a nossa potencialização do nosso sabão, né, para diluir. Então, eu vou iniciar aqui, pessoal, ó, acrescentando o sabão líquido na minha bacia. Olhem a consistência dele, pessoal. Nós vamos obter um sabão bem mais potente com essa mesma consistência. Porém, nós vamos ter aí o dobro, né? Nós vamos ter 2 litros de sabão líquido super potente. Ó, aqui, pessoal, eu já acrescentei o sabão líquido, ó. Como eu falei pra vocês, ó, a consistência dele. Esse sabão líquido, ele fala que é de coco, né? Mas ele é o tipo de sabão líquido que ele não tem muito cheiro de coco. Eu vou vir agora acrescentando aqui o vinagre. Ó, vou acrescentar ele aos poucos e vou mexendo bem para ele se misturar aqui completamente. Acrescentei, pessoal, todo o vinagre aqui, ó. Eu vou mexer bem para ele se misturar. Ó, vocês podem ver que levantou um pouquinho de espuma, mas é completamente normal. Você pode fazer essa receita na garrafa também, se você quiser. Ó, agora aqui eu vou deixar de lado um pouquinho e vou vir com esse recipiente, ó. Eu vou acrescentar o sal e os 500 ml de água. Aqui eu vou mexer agora, ó, pra dissolver aqui o sal. E agora aqui, pessoal, eu vou vir acrescentando na minha bacia, ó. Eu vou vir acrescentando e mexendo, que ele vai pegar mais consistência aqui no nosso sabão aí, ó. Mexer um pouquinho aqui, mas não ficou nada praticamente no fundo, pelo fato de ser o sal, né? Ele dissolve certinho. Eu acho que dá pra vocês verem que já engrossou bastante. Já voltou meio que a consistência que ele era, ó. Coloquei toda a água. Agora eu vou mexer aqui pra se misturar completamente. Tá prontinho, pessoal, o nosso sabão super concentrado, super potente, com apenas 3 ingredientes e a água. Nós potencializamos um sabão baratinho, que não era tão bom, né? Deixamos ele super potente. Ó, eu vou borrifar um pouquinho de álcool aqui nessa espuma, pra mim tá mostrando a consistência pra vocês aí. Ó, vou tá borrifando aqui, pessoal, não precisa se preocupar. Que o álcool, ele ajuda a conservar mais o nosso produto. Ó, vou mexer aqui. Só não mexer, acho que já dá pra vocês verem, ó, a consistência. Eu vou mostrar pra vocês aqui com o meu recipiente como que ficou consistente o nosso sabão aqui, ó. Olha aqui, pessoal, a consistência do nosso sabão para diluir, maravilhoso. Você vai utilizar uma quantidade bem pequena e vai estar economizando bastante. Super perfumado, super concentrado, maravilhoso. Apesar de não ter tanto cheiro, como eu falei para vocês, esse sabão, ele é um sabão perfumado. Ele não é sem cheiro nenhum. Ele tem um cheirinho de coco, assim, lá no fundo, né? Não precisa se preocupar que o vinagre, ele vai potencializar. Ele não vai
vai cortar o efeito da espuma, como em algumas receitas ele corta o efeito da espuma, né? Nessa receita aqui não é esse o efeito dele. Ó, vocês podem ver que quanto mais eu mexo aqui, mais espuma cria. Tá prontinho, pessoal, o nosso sabão. Ó, esse sabão, ele é um sabão ótimo para você utilizar para lavar roupas bem suja, para lavar roupa de roça, para lavar toalhas. Ele vai deixar essas toalhas bem cheirosa e macia por conter o vinagre, ó. E agora eu vou estar passando ele aqui, pessoal, para os nossos recipientes. Eu vou estar colocando nesse mesmo recipiente que eu tirei aqui, ó, e vou pegar outra garrafinha de 1 litro aqui para estar armazenando aí, ó. Já volto. Já peguei aqui, pessoal, ó, minha garrafinha de 1 litro também. Nós sabemos que rende 2 litros de sabão super concentrado. Agora eu vou estar passando aqui para minhas garrafas aí, ó. Vamos lá. Então, pessoal, já passei aqui, ó, para minhas garrafas. Vou estar fechando, não precisa deixar aberta nem nada do tipo. Pode fechar diretamente no seu recipiente. Ó, aqui eu tenho 2 litros de sabão super concentrado para diluir. Você vai utilizar metade da quantidade que você utilizaria nas suas receitas, ó. Uma receitinha bem prática, bem simples de ser feita. Se você quiser saber, aprender a fazer, né? Uma receita bem parecida com essa, porém com o sabão Omo, que eu já ensinei a fazer aqui no canal, um Omo para diluir. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima. E o vídeo foi esse, pessoal. Como eu já falei pra vocês, você pode lavar todos os tipos de roupa, inclusive roupas muito sujas e toalhas. Ele é ótimo pra tirar aquele cheirinho que às vezes fica nas toalhas aí. Se a toalha ficar muito tempo molhada antes de secar, ela acaba ficando com um cheirinho não muito bom. Então ele é um ótimo sabão pra lavar toalha, tanto de rosto quanto de banho. Então o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem um sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E eu já vou aproveitar aqui, ó, fazer o testezinho da espuma para vocês verem aí. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye, bye.